Quando o abraço veio, quando o perdão veio, a graça desce. E o projeto sobreviveu. Quando nós vamos para o Novo Testamento, Deus enviou profeta por conta do projeto. Os 69% do capítulo 11 a Malaquias, Deus trabalhando com Israel, com o projeto passado por José. Mas ele disse: eles matam, eles apedrejam. Aí agora Deus vai enviar um para todos.